Aliança TV no Carnaval 2016. Imagens exclusivas ao Aliança TV. Carnaval 2016 e o Operação TV a acompanhar o percurso desde o seu início, que começou, como certo sabemos, no Cravo. E estas são as imagens em exclusivo para o Operação TV. Oficial do Carnaval 2016 em Alpiança. Operação TV no Carnaval 2016, com imagens exclusivas do desfile aqui na nossa vila. Imagens exclusivas ao Aliança TV, Carnaval 2016. Agora praticamente a chegar à Escola D23 José Relvas, aqui junto, aqui atrás de mim, o pavilhão de desportos da Escola D23. E o Carnaval é aí ao Aliança, com as imagens exclusivas ao Aliança TV.
7 de fevereiro de 2016. Uma edição especial ao Piança TV, Carnaval 2016. Exclusivas para o canal Alpiança TV, Carnaval 2016, 7 de fevereiro de 2016. Imagens exclusivas ao Piança TV, Carnaval 2016, um exclusivo ao Piança TV. Imagens exclusivas ao Piança TV. Quanto cara sirene de trem com ele? Esse cara fica parado. Agora, para mesmo. Aqui está uma excelente ideia para mostrar a nossa corporação dos bombeiros municipais. Thank you.
junto à escola D23, uma outra fase do desfile de Carnaval 2016, que conta mais um ano com as imagens ao pé da TV. Nada, nada, não sabe ter nada, nada, não sabe ter nada, nada, não sabe ter nada, nada, não sabe.
desfile do Carnaval 2016 ainda continua nas imagens ao Piarça TV. O canal oficial do Carnaval 2016. As imagens ao Piarça TV, agora num outro ponto de reportagem ao Piarça TV. Carnaval 2016, agora em direção ao espaço físico da Alpiagra, ou da Feira. As imagens ao Piarça TV, agora praticamente mais perto do recinto da feira. Imagens exclusivas para o Piarça TV. Da feira, como eu tenho anunciado anteriormente, as imagens depois do desfile do Carnaval 2016, que contou com as imagens exclusivas ao Piarça TV. Exclusivas ao Piarça TV Carnaval 2016.